Bom dia, pessoal. Eu ia pra praia, mas vai começar a chover aí. É melhor, viu? Porque ficar debaixo de árvore é perigoso por causa do saio, viu? E fica atenta, viu? Fica atentos, viu? Por causa que nesse verão, agora é época de chuva, é muito perigoso ficar embaixo de árvores e é muito perigoso, viu? Fica atentos esse verão, viu? Bom dia para vocês. Fique com Deus.